Wolfgang, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Minecraft, o filme. E bom, galera, hoje estamos aqui no nosso episódio número 97. É porque tem o 7, o 70, aí eu acabei me confundindo, né? Bom, galerinha, no último episódio eu nem lembro que a gente deu uma trolladinha na casa do Rezende. E os caras eram super bravos, né, que eu fui lá, não sei o quê. Bom, ontem teve uma live stream, tem um portal, ó. Então tem um portal aqui, vamos ver onde vai dar esse portal. Ih, não dá em lugar nenhum, não dá pra entrar não. Ah, então é dele esse portal. Vamos quebrar isso daqui então, vai. Vamos quebrar isso daqui pra eles não entrarem aqui na nossa... Ah, deixei. Se quiser entrar também, pode entrar, vai. Bom, o que aconteceu? Vocês ficaram bravos. Eu fui flodado durante a live stream pra caramba, velho. Vocês não fazem ideia o tanto de gente que me flodou durante a live stream, velho. Foi gente pra caramba, pra caramba. E bom, durante a live stream mesmo, vocês me flodaram falando que o Denis estava trollando a minha base, né? Bom, vamos dar uma averiguada. Ah, eu tô até vendo onde que tá ali. Olha lá. Ó como ele vai, garoto. Ó como ele vai, o garoto. Nossa, velho. Ninguém vai ver isso daqui, Rezende. Ninguém vai ver uma placa de pressão no meio do nada, né? Meu Deus do céu, viu, Pedrão? Você já foi melhor nas trollagens, hein, Pedrão? Falar pra você, você já foi melhor. Você já foi melhor, filhão. Será que acabou? Ah, era só 3 DX, mano. Ô, louco, Pedrão. Ô, louco, Pedrão. Que trollada foi essa, meu filho? Ó, tem outro portal ali. Caraca, tá cheio de portal na nossa base, né, velho? Que eles estão fazendo aqui tanto, será, hein? Acho que vai dar isso. Deu na casa do Pig. Tá aí agora, como que eu saio daqui? Como que eu saio daqui? Putz. Pra baixo. Pra baixo e coloca isso. Ah, por que tá cheio de óleo aqui, velho? Caraca, meu. Deixa eu recolocar esse vidro aqui. Beleza. Caraca, tá cheio de óleo com a base do Pig. Eu não sei por que carambas, mas ok, né? Beleza, bom, ele tá começando mais uma camada de coisa agora, desses negócios que ele tá fazendo. Vai ser bem complicado entrar aqui na base do Rezende, né, velho? Vai ser muito complicado, cara, nossa senhora. Tá bom, né? Tá bom, beleza. Vamos ver o que ele tá produzindo aqui, vai. Porque eu quero ter uma noçãozona do que ele tá fazendo e o que ele não está fazendo, né? Bom, ele ia fazer Sand Turret, não vai fazer muita diferença. Beleza. Cara, é impressionante. Sempre quando vem aqui ele tem as duas coisas, mano. Caraca. Caraca. Glowstone. Pedra. Mais pedra. Uma TNT, mano. É o que, velho? É o que? Ele fez de SDX. É o que, mano? É o que, cara? Ele fez de SDX. Tá, que portal que tava lá em cima? Era o marrom? Deixa eu pôr o marrom de volta aqui. E vambora, vai. Só vim ver de que portal que era, vai. Beleza. Bom, galera, eu e o Cássio, a gente tá numa aventura já de matar Pac-Man. Sim, a gente tá numa aventura de matar Pac-Man pra dropar a nossa Infminer. Porque a gente quer muito essa Infminer, sério. Essa Infminer vai ser muito importante pra nós. Tanto pra entrar na base do inimigo, tanto pra matar eles também. Não sei se vai valer matar exatamente o inimigo, porém vai ser muito importante pra nós, entendeu? Vai ser muito importante pra nós pra quebrar as bedrock dos caras, né? Bom, me falaram também no Snapchat que se eu colocar líquido aqui, ó, liquid, vai. Ó a travada. Ó, liquid, vai aparecer os líquidos aqui, né? Mano, deve ter algum ponto fraco esses líquidos, mano. Provavelmente deve ter algum ponto fraco. Ainda mais o líquido de enderpearl. Deve ter alguma coisa, mano. Com certeza deve ter alguma fraqueza. Ainda não sei qual que é. Então eu vou, sei lá, pesquisar, não sei.
sei lá, deve ter alguma coisa que retira esse líquido, né? Provavelmente. Ainda não sabemos, né? Bom, o que eu vou atrás também, galera? Bom, eu vou ver se eu dropo uma muda dessa daqui de rubber. Por quê? Porque eu vou fazer ela no meio da casa da galera, velho. Eu vou spawnar ela no meio da casa de todo mundo, velho, entendeu? Sei que eles vão ficar com rubber, mas vão ficar com uma puta de uma árvore lá no meio, entendeu? Opa, boa. Boa. Boa, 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 boa. Por quê, velho? Porque vai ficar um negócio gigantesco. Gigantesco. Então, opa, mais outra. Nossa, velho. Eu vou levar muita. Juro, eu vou levar. Oh, nossa senhora. Só nessa brincadeira deu 5, moleque. Só nessa brincadeira deu 5, moleque. Mano, vai ser muito engraçado, velho. A casa deles, tipo, coberta de rubber, tá ligado? Nossa. Eu vou rir muito, juro. Deixa eu ver se ela cresce instantaneamente. Opa, mais uma. Se ela cresce instantaneamente. Vamos ver, vamos ver. Porque, mano, é uma árvore muito grande, cara. Vamos ver se ela cresce, tipo assim. Spawnou, ela já cresce. Vamos lá, vamos ver. Osso, osso, osso. Aqui tem um osso. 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 Aqui tem mais quatro. Beleza, acho que já tá bom, né? Bom, eu vou plantar ali pertinho. Vamos ver se ela nasce já direto, né? Cadê os meus ossos? Aqui assim. Beleza. Vamos plantar aqui assim, vamos ver. Dois, três. É. Não é assim que faz ela crescer. Estou bem triste. Estou bem triste. Bom, outra coisa que eu quero fazer de monte, galera. De monte. Pandora Box. Sim, Pandora Box. Eu vou utilizar muitas, muitas durante a guerra, juro. Juro que eu vou fazer muita Pandora Box, velho. Caraca, as minhas Pandora Box, se eu não me engano, tá aqui na casa do Poké, né? Vamos aqui pegar elas. Que eu vou deixar no meu baú já. Que, mano, acho que eu vou levar umas duas bags só de Pandora Box na guerra. Bom, aí eu tenho a minha nuke que eu vou fazer mais também, né? Vou fazer mais provavelmente em breve. Vou fazer bem mais. Ixi, que eu vou deixar aqui? Deixa aqui, tiki, tiki, tiki. Pega, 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 pega. Beleza, beleza. Então, mano, eu vou utilizar muita Pandora Box, entendeu? Eu vou utilizar muita mesmo, velho, juro. Eu vou chegar, mano, abrindo já Pandora Box, Pandora Box, Pandora Box, Pandora Box, Pandora Box. Vou abrir muita Pandora Box. Bom, esse daqui vai ser meu baú da guerra. Cadê? Esse daqui vai ser meu baú que eu vou levar pra guerra. Bom, por enquanto, isso daqui que eu vou levar pra guerra. SDX também aqui, ó. Pode deixar. Bom, o que eu vou fazer aqui agora? Vou deixar as minhas redstones aqui dentro também. Precisava de madeira, cara. Só que eu acho que eu não tenho mais madeira. É. Não tenho mais madeira. Poxa. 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 Já tive mais madeira, hein? Já tive mais madeira. O que eu vou fazer, mano? Queria se achar algum machado, velho. Aqui tem um machado de diamante. Beleza. Vamos pegar aquelas árvores ali e vamos começar a fazer mais coisa. Vamos fazer mais Pandora's Box, entendeu? Mano, eu quero levar muita, juro, muita. Eles não fazem nem ideia as quantas que eu quero levar, mano. Ó, o bom disso daqui é que dá rubber e dá madeira. Então vamos quebrar essa árvore aqui mesmo. Aqui. Beleza. Beleza. Vamos quebrar mais um pedaço dela aqui. Aqui. Beleza. Beleza, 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 beleza. Valeu! Boa! Quantos peguei? Peguei 31. Caraca, já peguei 31 rubbers também. Caraca, velho. Quanta coisa, mano. Essa árvore é muito boa também, né, mano? Isso que é duro de plantar lá na casa deles. Beleza. Agora pra fazer a Pandora Box. Muito simples. Pega as redstones que nós temos. Preciso de ouro também. Tem ouro? Tem. Óbvio que eu tenho ouro. Óbvio que eu tenho ouro, né, irmão? Óbvio. Óbvio. Redstone coloca
Assim, e meu alarme tá tocando. Aqui assim, aí você pega, põe madeira aqui e pum, caraca! Olha o tanto de Pandora Box que eu fiz! Olha o tanto de Pandora Box que eu fiz! Oh my goodness! Mano, eu vou fazer um baú de Pandora Box! Eu vou fazer um baú de Pandora Box! Meu Deus! Preciso de mais ouro, mais ouro, mais ouro, mais ouro. Aqui, ouro, ouro, beleza. Ouro ali em cima, redstone aqui assim, aqui, mais, bum, faz mais, faz mais, faz mais, moleque, faz mais, moleque. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Mano, isso daqui vai deletar o mundo, com certeza. Olha o tanto que a gente vai levar, cara. Eu vou fazer esse baú inteiro de Pandora Box. Inteiro, inteiro, velho. Juro que eu vou, mano. Eu vou pra arrebentar essa guerra. Juro pra vocês, velho. Não vou pra brincar, não, mano. Eu vou pra arrebentar. Bom, já temos a nossa Nuke, né? Provavelmente no próximo episódio vou começar a produzir mais uma Nuke, né? Eu, Wolf, quero levar pra. Pelo menos umas três Nukes pra lá, velho. Com várias e várias TNTs, tá ligado? Então também vou começar uma fábrica de TNT, né? De fazer TNTs. Vou levar muita SDX. Mano, eu vou levar muito tudo, tá ligado? Muito tudo. Então, mano, fiquem ligados que vai ficar sinistro, velho. Sério, vai ficar sinistro. Os negócios, velho. A gente vai começar a fazer TNT pra caramba. Vamos começar a fazer muita coisa pra caramba, entendeu? Então é isso aí, mano. Só deixa eu ver lá na base do Resende como que se faz certinho a produção de TNT. Que daí é só eu copiar, entendeu? Tipo, eu sei as máquinas necessárias, mas eu não sei como que faz certinho, entendeu? Eu vou precisar de um desse, AutoCraft. Beleza. Que vai dar TNT aqui, né? Certo. Singular compressor. Ah não, ele sai daqui, né? Ele saía daqui. Caraca, complicadinho fazer, hein, mano. Nossa, eu tenho um sistema de máquina bruto aqui também, hein? Pelo amor de Deus. Mas bom, galera, esse daí foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo. E parou o canal, beleza? Vamos ter mais alguns vídeos no canal hoje. 11, meio-dia e meia, 3h30, 6h30 e 8h30 da noite. Então fiquem super ligados aqui no canal, beleza? E é isso aí. Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então me segue lá também que é muito importante, beleza? E é nóis, galerinha. Um beijo pra vocês, um abraço e tchau!